A divulgação de mais uma etapa do inquérito sorológico da Prefeitura de São Paulo, que é uma investigação para saber quantas e quem são as pessoas contaminadas pela Covid-19, começou com uma surpresa logo no início da entrevista coletiva de Bruno Covas. O secretário Edson Aparecido está com suspeita de Covid-19, está aguardando resultado. Eu espero que esteja tudo bem com o secretário, já falei com ele hoje pela manhã. Já o secretário da Educação, Bruno Caetano, testou positivo para a Covid-19 e foi afastado. Datena, os dados divulgados nesta quinta-feira pela Prefeitura de São Paulo mostram que mais de 1 milhão e 300 mil pessoas já se infectaram pela Covid-19 só na capital paulista. Esse número equivale a 11% de toda a população da cidade de São Paulo. Para Bruno Covas, a reabertura de bares e restaurantes, a flexibilização da quarentena não alterou a estabilidade de contaminados. São números que estatisticamente significam uma estabilidade da doença na cidade de São Paulo. Isso significa que, apesar de 2 meses de reabertura e de flexibilização de atividade econômica, a gente mantém os mesmos índices de prevalência na cidade de São Paulo. Segundo os dados da Prefeitura, quase 15% dos moradores da zona sul da capital já contraíram coronavírus, seguido pela região da Vila Prudente, Sudeste, e a zona leste, em que mais de 11% da população nesse local tiveram a Covid-19. De acordo com a pesquisa, o vírus está presente entre os mais jovens. Nesses 4 inquéritos realizados, é a prevalência maior entre o jovem na faixa etária de 18 a 34 anos. A principal faixa etária que tem saído de casa para poder trabalhar, mas a responsabilidade dos nossos jovens